Os repente o dragão tornando o círculo infinito. Platine compositor, habitante do abismo. Em cima dos ancestros, o nosso fogo arde, destruindo tanto lixo da sua calamidade. O fono opositor, a estrela da manhã. Belial, as motas, conjurado, leviatã. Caminhou na mão esquerda, destruiu sua doutrina. Sua idolatria não deu espaço na vida. As boas e crateras, o oculto prolifera. Extermínio da praga, pra erguer a nova era. Eu adore a imagem, a destrua sem perdão. Fechado por sete chaves, não mais tudo escuridão. É brilhante como o sol e sombrio como o arroz. Foi jogado de seu lar e destrói o seu senhor. Sete dias foi erguido, o lugar mais imundo. E minuto que se espera se erguer o submundo. O sangue foi espirrado e no dedo ali escrito. Foi se deixando um recado na cruz do seu Cristo. Crucificado, usurpado, aniquilado, ignorado. Aqui jaz onipotente, o rei dos escravos. Sentinelas do inferno, são boiados com sangue. Estrutura mais que propícia de efeito agonizante. Potente em toda a terra que ele se diz criador. Condenado a viver, eu sou apurador. Não peço a sua clemência do limite se gera. Mas seu Deus não volta aqui, não pode descer de pena. Venerado, mutilado, seu corpo é jogado. Como Cristo torturado, é então crucificado. Como lixo descartado por causa da destruição. Considerado, mas voltei, vou implorar pro meu perdão. Depositado no local de descarte da imundice. Considerado indigno por toda a sua tolice. Aniquilação eterna causarei quanto puder. Abadão, Apolião, me chame como quiser. Como herege renegado, então aqui estou, o anjo do abismo. Eu represento seu terror. Só tem chofre para manter o fogo do caos aceso. Demônios torturam almas que caem aqui em peso. Só ireza foi sua pior tortura que aqui há. O foco arde a destruir, destruir pra reformar. O vale de não é posto abaixo por seus filhos. Que dá abrangeiros indecentes, maltrapilhos. O anticristo surge das cinzas de tudo que é horrendo. O bode de Satã assiste a todos morrendo. O cordeiro é assassinado por seres do inferno. Lembrando as forças bem além do que é eterno. O que está em cima é igual que está embaixo. Porém o mal predomina e no bem eu não me encaixo. Reconheço a autonomia, meu destino me pertence. Sou o lobo entre as ovelhas, selvagem e não circense. Se a vontade seja feita, evocando as leis da unção. O individualismo detonando toda a sua devoção.